Já está liberada a ponte sobre o Rio Jequitinhonha na MG 406, em Almenara. Ela estava interditada desde janeiro para o reforço e a recuperação na estrutura do pilar danificado. Nem a passagem de pedestre estava sendo permitida. Agora podem passar pelo local veículos de carga com capacidades de até 24 toneladas. A ponte é uma importante via de acesso a Almenara e região. Ela foi interditada por medida de segurança. A estrutura estava abalada por excesso de peso por causa da passagem simultânea de duas carretas carregadas com pedras de granito.